Nascemos pelo sangue. Nos tornamos homens pelo sangue. Somos desfeitos pelo sangue. Nossos olhos ainda se abrirão. Tema o sangue antigo. E é com essas palavras, meus amigos, que começamos mais uma edição do Taverna dos Hunters. Sejam todos muito bem-vindos, senhoras e senhores. Estamos começando mais uma edição do Taverna dos Hunters. Dessa vez, diferente, episódio especial, meus amigos. Mas hoje, estou aqui com o meu duo maravilha, Gargorok. Diga lá, Gargorok, como é que você tá? Boa noite, pessoas. Essa noite, a taverna se une à caça. Cê é louco! Ah, mano, isso é muito bom, mano. Gago, meu querido. Que tá pegando, velho? Episódio especial, estamos trazendo aí Bloodborne, né? Um jogo que é maravilhoso tanto pra mim quanto pra você. Ambos nós dois aqui amamos esse jogo e a franquia em si. O que você tá esperando desse podcast aí, hein, Gago? Eu tô esperando uma nova experiência de caçada diferente agora, com muito mais sangue, muito mais... busca por algo além. É, rapaz, o negócio vai ser pegado. Como é que foi esses dias aí, antes de começarmos esse cast maravilhoso? Como é que foi a semana, depois daquele cast lindo que a gente fez sobre as expectativas para o Monster Hunter, né? O Sunbreak. Infelizmente não vamos ter o cross-save, né? Mas tudo bem, né? Infelizmente, né? Mas estamos aí agora, né? Em outubro, aquela relembrada nos temas mais amedrontadores, temas de terror vindos puxados já do Sunbreak também. Então vamos aproveitar esses momentos de escuridão. Pois é, Gago, estamos aqui começando esse podcast maravilhoso para falar deste jogo incrível, né, que é Bloodborne, ali lançado em 2015. 2015, Gago, você esperaria que sairia um jogo maravilhoso desse? Vindo do Dark Souls, eu esperava alguma coisa com essa jogabilidade, mas não com esse tema. Eu gostei muito do tema, eu gostei muito de como eles mudaram o que a gente já conhecia. Interessante é que Bloodborne veio de uma pegada muito mais agressiva, né? De tudo que a gente já tinha visto no Dark Souls, que era uma coisa mais parada, mais cadenciada. E que, querendo ou não, modificou todos os jogos após, né, ele ali com o Dark Souls 3, o Sekiro, né? Então toda essa pegada mais acelerada, mais agressiva, se tornou muito mais perceptível após ele. Mas vamos lá, vamos dar um leve... background. Bloodborne foi anunciado ali em 2014, né, na E3, enquanto Dark Souls 2 ainda estava em desenvolvimento, né, Gago? Isso. E aí estava ali o Hidetaka Miyazaki trabalhando no Dark Souls 2 com a sua equipe, e aí teve que pedir uma licença para sair, pois a Sony estava o convocando depois de fechar um acordo com a From Software, depois de uma parceria muito bem sucedida lá no Demon's Souls, que apesar de ser o primeiro jogo da série Souls, hoje é caracterizado como um dos clássicos da era do PS3 e recebeu um remake ali para o PS5, foi fechado outra parceria com a Sony para desenvolver um jogo muito diferente do que ele já vinha pegado até o momento, com uma pegada e uma temática diferente, como a gente já vinha falado, e foi o Bloodborne. Mas ele já havia sido
falado e ele sondado em alguns cantos como o Project Beast, né? E muitas pessoas falavam que seria o Demon Souls 2 por algumas coisas que apareciam em algumas prints, alguns GIFs, em baixa qualidade ali. Mas em 2014 nós tivemos o anúncio, em 2015 o lançamento, que foi um jogo que já se tornou um dos melhores, na minha opinião, o top 5 ali do PS4 ele tá dentro. Com certeza. Top 3 eu diria até. Também, verdade. Gago, no geral do jogo, o que, que você poderia caracterizar assim Bloodborne pra pessoa que tá escutando pela primeira vez? E cara, que jogo é esse, velho? O que, que você pode esperar de Bloodborne? Bloodborne, se você conhece Dark Souls, é uma mecânica semelhante, porém muito mais rápido, muito mais agressivo, todo mundo pulando em cima do outro, em um ambiente inspirado por todas as grandes obras de terror já feitas. E o mais interessante, Gago, disso tudo é que, como tu bem falou, é uma coisa muito mais agressiva, todo mundo correndo pra cima, por conta até das próprias mecânicas do jogo. Diferente ali do Dark Souls, onde o pessoal tinha um escudo, né? Então você tinha aquele momento ali, aquele alívio, né, de receber um golpe e você conseguir defender, ou você conseguir fazer um parry, né, pra poder dar um dano mais efetivo, caso você gostasse de se arriscar. Então você tinha aquela coisa mais, espera a ação do inimigo, depois bate, depois espera, recebe o dano, depois bate. Então era muito mais cadenciado, tanto pelos elementos ali que o jogo ofereceu. Porém aqui no Bloodborne a gente tem uma substituição que foi talvez a substituição que mais inspirou a modificação do playstyle de todos os jogadores, que é, você tira o escudo e coloca armas para poder você conseguir fazer o parry. Você não vai defender, não existe defesa em Bloodborne se você estiver usando as armas. Você só existe ataque e counter. Gago, nesse momento assim que você entrou no jogo, você tava vindo ali de Dark Souls, o escudinho ali era o seu companheiro fiel. Como é que foi essa hora quando você viu uma arma de, putz, mano, o que, que eu tenho que fazer com isso, velho? Não só o escudo era meu companheiro fiel, como eu gostava de fazer build de poise também. Caraca. Eu tava acostumado a tomar porrada e ignorava, né? Mas quando vem o parry novo, você tem que atirar no momento certo. Pra mim demorou um tempo até me acostumar. É uma mecânica que realmente ela veio trazendo umas modificações para o gameplay que realmente influenciou pro resto do jogo. Mas também tinha outra mecânica que fazia com isso. Se você já ia ser mais agressivo e esquivar mais, porque agora o dodge, né, ele é muito mais rápido, a esquiva. Então você tinha essa outra mecânica que fazia você ser mais agressivo. Toda vida que você recebia um golpe, ficava uma barrinha laranja lá em cima, que indicava que se você batesse no seu oponente antes que essa barrinha diminuísse, você conseguiria recuperar parte ou até mesmo toda a vida, né? Gago, nesse momento aí você acha que a pessoa vira um louco, né, velho? Tipo assim, recebi um golpe, eu tenho que bater no cara o mais rápido possível. Sim, vira um desespero, né, no começo, pra tentar recuperar essa vida que você perdeu. Não só que você tem que se acostumar com o dodge, que também... No Dark Souls você ia só para um lado ou para o outro. Agora você tem que se acostumar a dar o dodge para cima do cara, né? Dodge para frente para ser agressivo e cortar a distância para dar o ataque e recuperar sua vida. E isso, você, além de você ter todas essas mecânicas de mobilidade, né? Você ainda tem armas que acompanham tudo isso. As Trick Weapons, né? Que a gente tem antigamente no Dark Souls, você tinha várias armas de vários tipos. Justamente ali para poder conseguir agradar o máximo de playstyles, de tipos de jogatina que cada um tenha, né? Você tinha lança, você tinha cimitarra, você tinha espada curta, espada média, espada longa, adaga, você tinha vários tipos de machado, martelo, e vai, tipo uma caralhada de categoria de armas, mas aqui você tinha um arsenal muito menor, né, Gago, se você for comparar com Dark Souls. Você começa com 3 armas, né, comparado com o Dark Souls, que você já tinha 6 classes, 7 classes, cada uma com uma arma diferente no começo. Já vem uma grande diferença quando você cria o personagem. Exatamente. E fora isso também, Gago, essas armas, além delas serem diminutas, bem menos do que o arsenal comum de Dark Souls, elas tinham uma característica que era transformação. Ou seja, você com o clicar do L1,
você conseguia transformar aquela arma numa outra forma alternativa dela e acessar a vários movimentos diferentes, né? E a própria transformação também já era um golpe, né? Podia ser incorporado dentro do seu combo. O que abria uma baita de um catálogo de movimentos que você poderia fazer, tanto para poder dar engage, como também para dar disengage, né? Então até no processo de retirada, você conseguia fazer uma saída muito mais estratégica, ainda gerando dano, né? Então você meio que abria as portas para vários tipos de abordagem e tipos de gameplays com uma mesma arma, sabe? Isso, e dentro da própria arma tinha uma grande diferença de gameplay dependendo dos modos, né? Porque às vezes você tá com um machado de uma mão, tem um alcance muito curto, mas você tem a pistola, e aí você transforma ele num machado muito longo, tem um dano absurdo, um alcance gigante, mas a sua pistola, a sua opção de parry é removida. Então tem toda essa estratégia de como eu vou atacar, como eu vou transformar, o que eu vou fazer, que muda seus combos e seu estilo de jogo. Exatamente. E fora isso, a gente também não tem mais o que muita gente tinha que lidar nos jogos anteriores, né, de Dark Souls, que era a questão do peso da armadura, né? Antigamente isso era um grande problema para quem estava começando, porque todo mundo queria ter o máximo de defesa possível, mas para isso no Dark Souls você tinha que abrir mão da mobilidade, da velocidade do dodge, de como você, o que você poderia levar, carregar. Mas aqui no Bloodborne isso foi eliminado. Todas as armaduras têm defesas diferentes, mas elas são leves, ou seja, o gameplay não tem nenhuma punição. É tipo, você não é punido por estar com uma defesa boa. Mas você tem que ser muito mais atento, porque não só você tem toda essa liberdade e toda essa mobilidade, como também os monstros, né, cara? E não só essa mudança favoreceu alguns estilos de jogo, como foi um grande buff pro Fashion Souls. Exato. Que agora você pode vestir qualquer roupa sem se preocupar com o peso. Exato. O que favorece muito a galera que gosta do RP, né, mano? Tem tipo, a galera faz todo um backstory, né, pro seu personagem. Então ele pode seguir isso sem ser penalizado, né? Como foi o meu primeiro personagem, aliás. Olha aí, como é que ele foi? Eu era um digno cavaleiro que veio de outras terras em busca de entender o que estava acontecendo com esse conhecimento de sangue de Arna. Rapaz, olha aí, tem toda uma história, né, meu irmão? Toda a linhagem da evolução de armas e de armaduras tinha uma explicação, né? Basicamente, o Gago, ele é adepto ao Kane, né? Lá, o bastão do caçador, né? Exato, aquilo ali é estiloso, viu? Uma arma mais modesta para tempos mais civilizados. Boa. Mas é, então, tipo, além disso de você não punir o seu jogador e ainda você conseguir dar o máximo de opções a ele, vem de frente com a quantidade, a variedade de inimigos e a velocidade, o comportamento deles. E na minha opinião, tirando o Sekiro, né, porque eu ainda não finalizei por completo, mas da série Souls, eu acho que os inimigos de Bloodborne, eles têm uma IA muito mais reativa e agressiva e que te engana na movimentação, sabe? E faz muito sentido com a ideia dessas criaturas, né? Porque basicamente tem dois tipos principais. Tem os lobisomens, vamos dizer assim, os monstros, que estão possuídos por raiva, então eles vão ser agressivos. E tem os alienígenas, que são criaturas que você não entende. Então eles têm uma mecânica que reage de uma forma mais inesperada. Então, o mais bacana que eu percebo é que, tipo, a equipe da From Software, ela conseguiu unificar gameplay, a lore, a tudo. Eles conseguiram fechar um pacote tão bem construído que tudo tem uma justificativa, sabe? Sim, tudo foi fechado de um jeito bem, bem polido, assim. Porque nada tá fora do normal, nada parece que é uma linha solta. Tudo organizado, explicado, que faz sentido dentro desse mundo que eles criaram. Exato, e as inspirações que eu percebo que são muito fortes, né, em todo esse processo do game design,
não só no quesito de história, né, que a gente vai falar um pouco mais pra frente, mas quesito de como eles construíram o mundo, é muito parecido com jogos que você não tem tanta, não são tão abertos, né? Se você for pegar ali o Dark Souls 1, na minha opinião, eu acho que Dark Souls 1, ele ainda é mais expansivo em quesito de mundo, né, de onde você vai, as possibilidades que você pode seguir dentro dele, é muito maior do que o Bloodborne, porque o Bloodborne eu percebo que ele é uma experiência muito mais fechadinha, sabe? Ele é um pouco diminuto, se você for comparar o número de boss, o número de armas, tudo em relação ao jogo, ele é um pouco menor na escala, né? Na escala que eles produziram em relação ao Dark Souls 1, 2 principalmente, e no 3. Então ele é um pouco mais conciso, mas eu acho que esse tamanho reduzido, essa campanha um pouco mais rápida e tudo numa questão mais compacta, eu acho que favoreceu demais ao jogo, pelo fato de você ter um fator de replay muito maior do que os outros, porque é um jogo que você consegue zerar assim fácil, fácil ali em se você não for um speedrunner, né, vamos ser sinceros, você consegue terminar ali em torno das casas de 10 horas, 12 horas, você termina fácil, fácil uma campanha de Bloodborne, sabe? A campanha ela é mais rápida, mas ela não deixa de ser menos interessante também. Toda vez que eles vão te apresentando um boss novo, vem talvez uma mecânica nova, uma ferramenta nova. E é assim que você também desbloqueia as armas, né? Que antes você tinha que ficar matando o mesmo monstro 50 vezes, com um chapéu de mímico, com runas específicas. E agora você derrota o boss, ou um mini boss, você ganha a insígnia, e agora você pode comprar imediatamente na loja a arma que ele estava usando, ou uma arma relacionada àquele boss. Pois é, é tipo como se eles tivessem deixado o gameplay bem mais, vamos botar em várias aspas, simplificado no quesito de acesso a itens, de como você consegue a evolução do jogo, da história, da campanha. Mas também tem o grind, se você gosta do grind, tem como você grindar coisas bem específicas, que tem taxas de drop muito pequenas, para caso você queira realmente maximizar ao máximo a sua build. Mas até então, eu acho que o Bloodborne consegue fazer tipo o melhor de todos os mundos de Dark Souls. Ele consegue dar uma história muito boa, ele consegue ter boss emblemáticos, que a gente vai falar mais tarde sobre isso, e também, principalmente, ele dá um gameplay muito mais direto e muito mais simples, que é fácil do jogador entender, sabe? Essa combinação aí dentro dos jogos Souls, né, de tema, de personagens, o do Bloodborne ficou sendo meu favorito. Master Willem, I've come to bid you farewell. Oh, I know, I know. You think now to betray me? No, but you will never listen. I tell you, I will not forget our adage. We are born of the blood, made men by the blood, undone by the blood. Our eyes are yet to open. Fear the old blood. By the gods, fear it, Lawrence. Agora, Gago, a gente tava falando sobre toda a história, né, sobre alienígenas, sobre feras, o sangue, né, principalmente aquela citação inicial do podcast. Então, o lore do jogo é onde é um dos pilares de por que que Bloodborne é tão bom como ele é. Vamos tentar explicar assim de uma forma não tão maçante pra galera de como é que se dá a história, né? Onde é que começa isso tudo, Gago? A história do universo começa muito antigamente, num ambiente onde existiam
criaturas desconhecidas de outros mundos que eram os antigos, ou os grandiosos. Depois dessas criaturas vieram um povo que eram os Tumerianos, que eram meio que os humanos antigos, que viviam junto dessas criaturas. Passado muitos anos, os grandiosos, eles foram para outro mundo, voltaram ao mundo deles. Os Tumerianos, com o tempo, se extinguiram. E aí surgiram os humanos, que descobriram todo esse passado, encontraram o sangue dos antigos, fizeram experimentos com eles, e começa o jogo como a gente conhece. É uma lore que você vai aos poucos, né, desenvolvendo e descobrindo, encaixando as peças de tudo o que aconteceu, por que que a situação, porque quando você começa em Yharnam, você percebe um local, um caos profundo, né? Você tem criaturas grotescas nas ruas, você tem um grupo seleto de pessoas que caça essas feras, e por algum motivo essa ação toda se chama caçada, e ela não tem fim, né? É uma coisa que é um ciclo constante, que nós não compreendemos tudo isso no começo, mas que graças à forma como a From Software ela conta, né, as suas histórias, principalmente na série Souls, como descrição de itens, acesso a locais, você começa a diálogos, então você vai juntando tudo e vai começando a montar o quebra-cabeça. Vamos começar de uma forma bem rápida, Gago, é Yharnam. Yharnam é esse local que foi a casa da cura através do sangue, né, da casa da igreja também. Então, como é que você poderia mostrar essa relação? Como iniciou esse processo de degradação que a gente encontra assim que chega em Yharnam, né? Yharnam, como você disse, era a casa da cura da igreja. É um lugar onde eles administravam um processo de cura através de sangue, e era dito que conseguiam curar qualquer doença. E muitas pessoas foram em busca desse conhecimento, dessa cura miraculosa que ia salvar a vida de qualquer um. Mas aos poucos, esse processo ia transformando as pessoas em alguma coisa com uma sede de mais sangue ainda. Ia transformando elas numa criatura. E essas criaturas começaram a causar mais dano do que esse processo de cura valia a pena. E com isso surgiu, né, dentro da própria instituição da igreja, um grupo de pessoas, né, liderados ali por alguns grandes nomes, como o Ludwig, né? O Ludwig também foi um deles, foi o German também que se juntou a isso. Também nós temos ali um pouco mais pra frente algumas dissidentes desses grupos, que eram os caçadores, né? E eles eram os caçadores pelo banner da igreja, pela bandeira da igreja. Eles saíam durante as noites eliminando, né, essas ameaças que existiam, essas pessoas, e chegaram a um nível de que eles já estavam tentando prevenir a aparição dessas feras. Então, através de alguns sintomas, de investigações e até mesmo denúncias da própria população, né, sobre pessoas que provavelmente estariam apresentando comportamentos fora do comum, eles já abatiam essas pessoas antes mesmo delas despertarem esse lado grotesco, né? Isso, e eram diferentes rankings, diferentes círculos dessa instituição, né, dessa igreja, onde tinha os que usavam roupas brancas, que curavam as pessoas, buscavam caçar os monstros. Existiam os caçadores, digamos, normais, que é um dos caçadores que você é, onde a função dele é apenas caçar os monstros. E os caçadores de vestes pretas, que eles caçavam monstros e preveniam, né, qualquer pessoa que tivesse um sintoma ou a suspeita de um sintoma, eram vítimas também desses daí para prevenir a aparição de novos monstros. E o mais bacana é que durante o processo, esse processo de extinguir as feras, começaram a surgir comportamentos dos próprios caçadores, né? Que alguns começavam a se perder na insanidade daquele momento e meio que se deixavam levar pela sede de sangue, né? Um desses caçadores muito lembrados no jogo é o Gascoigne, né? Que justamente ele tem toda uma storyline muito forte relacionada a como ele foi se perdendo no processo, como ele tentou sair da igreja,
para poder constituir uma família. Mas aí existiam caçadores dentro da guilda que caçavam estes caçadores que perdiam controle, né? E aí é quando nós encontramos um dos melhores personagens, Aileen, né, da Guilda dos Corvos. Oh, a hunter, are you? And an outsider? What a mess you've been caught up in. And tonight of all nights. São caçadores especializados na caça de outros caçadores que perderam o caminho, caíram na tentação na busca por mais sangue. Exato. E cara, e esse universo de Bloodborne, ele não só fica dentro dos caçadores, né? Você também tem aqueles que eram os estudiosos, né? A escola de Bergenworth, né? Que eles estudavam toda essa questão dos antigos, né? Dos grandiosos. E também tivemos várias outras pessoas, como as aldeias ali, que cultuavam os grandiosos, que meio que sofreram algumas mutações perante esse culto, né? E aí você tem todo esse universo que se expande e começa a desabrochar numa trama maravilhosa, sabe? Esses estudiosos, né, de Bergenworth, foram eles que descobriram o sangue, né, nas tumbas dos Tumerianos, eles que descobriram os restos dos antigos, e a partir deles que um descendente foi fundar a igreja, porque ele viu o potencial de cura, enquanto outros membros eram contra essa ideia de usar o sangue, porque eles viam que existia ainda uma falta de conhecimento, que os olhos deles ainda não estavam abertos para o todo que existe. Tudo isso, essa constante evolução, não só do entendimento do uso do sangue, né, que aos poucos foi sendo expandido através da consulta ou de conseguir desvendar os mistérios dos calabouços, né, que nós temos embaixo de Yharnam, né, que para quem jogou a sua campanha principal, provavelmente deve ter visto alguns itens que falavam, mas para quem quis realmente saber mais sobre o que acontecia, tem os levels, né, que são mais procedurais e alguns são mais setados, que são as dungeons, né, os calabouços que nós temos em vários níveis, e aí você vai descobrindo mais sobre como tudo isso foi se desenvolvendo, né? Calabouços que foram aparentemente abandonados por muito tempo, mas que com a vinda dos humanos para eles, os restos dos seres que sobraram lá, que estavam adormecidos, eles foram acordando. E essa infecção, esse conhecimento esquecido foi voltando à tona para as pessoas que se aventuravam lá, deixando muitos deles até malucos, né? Buscando conhecimentos de outros mundos. Cara, esse aspecto do Bloodborne, como ele consegue aprofundar e mostrar todos os lados dessa história, é que me encanta por esse jogo ser tão conciso, porém ser tão expansivo, né? Em relação aos outros. Você começa com uma história até que básica, né? De ter lobisomens no mundo. Você é um desses que caça esses lobisomens. Mas aí você descobre que a origem deles são os próprios caçadores que vieram de uma instituição que pesquisava essas criaturas. Estão buscando a existência dessas criaturas. Então é uma evolução temática dentro desses vários estilos de terror, de lobisomens, vampiros, monstros, de Cthulhu, uma evolução muito orgânica. Isso, e o jogo ele não te empanturra, né, de informações, mandando citações e tudo mais, você vai aos poucos gradativamente aprofundando isso. E pra quem só realmente gosta do gameplay, às vezes passa batido por cima da história, mas ainda assim aproveita o que o jogo tem de oferecer em relação a gameplay, né? Isso, eu mesmo que gosto de entender sobre tudo que está se passando no mundo, leio todos os itens, falo com todas as pessoas. Tem uns detalhes que eu só fui perceber na segunda, terceira vez que eu fui jogar. Tem sempre algo novo aparecendo, um conhecimento novo que você vai descobrindo, sabe? Você muda de build, então agora você joga pensando em armas, então você joga um jeito mais afastado, vendo melhor como a criatura se mexe. Tudo vai se mostrando quanto mais você vai jogando, né? E isso é o bacana do jogo, né? Ele te dá várias opções.
E aí, no esquisito de todo esse universo, ele não se construiu somente saindo da cabeça do Miyazaki, né? Existem várias e várias inspirações dentro dessa história, e que uma delas, com toda certeza, é o Lovecraft, né? Com todas as suas histórias, né? Universos criados, o Cthulhu, todo esse universo Lovecraftiano, né? Que o Miyazaki deitou-se muito e comeu muito da fonte, né? Isso, toda essa ideia dos monstros, né? De outros mundos. Você consegue claramente ver o Lovecraft sendo puxado daí. Nas runas que você utiliza, né? Como se fossem os seus power-ups. Que elas são escritas na sua mente. Símbolos incompreensíveis que tentam traduzir uma linguagem desconhecida. Uma coisa muito, muito abstrata, né? Que só o Lovecraft conseguia... Só o estilo do Lovecraft conseguia trazer para o... para o jogo. Fora isso, a gente também tem ali as inspirações relacionadas a lobisomens, né, que são feras que você vê constantemente durante o jogo, vampiros. Então, toda essa questão dessa mitologia europeia de monstros, né, você percebe fortemente a influência no Bloodborne. A gente percebe que a gente saiu um pouco ali da era medieval, com dragões, goblins, essas coisas todas mais voltados ali para Dark Souls, a gente entra para uma era vitoriana, com mitos e monstros mais contextualizados para a época, como Drácula, né, Nosferatu. Isso, tem também aquelas lendas urbanas, né, tantos os assassinos que andavam pelas ruas, como se fosse o Jack Estripador. Tem um dos monstros, né, que eu acho um dos meus favoritos, que é o Homem do Saco. Sim. Ele literalmente é um cara gigante com uma sacola que ele te sequestra. Ele te leva embora para outro lugar, para uma prisão num outro mapa. Então tem várias dessas coisas que combinam muito com essa era vitoriana, com esse ambiente tenso, né, sempre ter um desconhecido, sempre ter uma lenda rondando, que são aplicados, né? Isso, ele consegue trazer vários medos que nós jogadores temos, né? Pra dentro da trama, né? Tipo, por exemplo, tem muita gente que não vai conseguir ver questão relacionada à tripofobia, né? Várias questões de inúmeros dedos, pessoas totalmente desfiguradas. Ele pega esses medos, essas fobias que o ser humano tem e aplicam nas criaturas de uma forma que você olha pra criatura e você teme ela, você tem nojo, você vários sentimentos ao olhar para as criaturas. Então ele pega toda essa bagagem que a humanidade meio que foi construindo com o passar dos anos na era vitoriana para colocar dentro desse pacote, né, fechado. Mesmo puxando essa coisa de medo, ele ainda consegue criar um mundo que eu acho muito bonito, muito interessante, né? Não na questão de eu gostaria estar lá, mas na questão de como ele transforma uma rua, uma viela, em uma coisa que os prédios parecem arranha-céus, sabe? A cidade parece que foi construída num penhasco e ela tá meio torta. Tem essa coisa de que a noite não acaba. Por mais que tenha uma óbvia progressão de tempo, né, no jogo, você começa fim de tarde e vai passando a noite, madrugada, durante o jogo, parece que esse tempo é eterno, não tem uma... Você está preso nesse relógio que não avança. E isso é o que é o interessante da própria narrativa, que ele consegue te transmitir emoções com elementos como esse. A noite que nunca passa, os sons... Nossa, o sound design desse jogo te dá um nível de imersão tão grande. Os monstros gritando ao fundo, os passos nas vielas molhadas, úmidas. O constante visão cheia de fumaça, de luzes, cantos obscuros onde os monstros saem, podem te atacar, te emboscar. Então tem vários desses elementos que eles conseguem contar através da atmosfera, né? Contar a história daquele lugar. O ambiente é sempre dito que as ruas são muito perigosas, que as pessoas têm que se trancar dentro das casas, colocar incenso, né, para afastar os monstros. E quando você fala com as pessoas dentro das casas, muitas vezes você percebe como que tem essas diferentes visões desse acontecimento, né, dessa noite da caçada. Tem umas pessoas que estão com medo, tem umas pessoas que estão doentes e não sabem o que vão fazer, tem pessoas que estão rindo,
como se estivessem dando festas, enquanto do lado de fora as pessoas estão se matando em busca de monstros, em busca de sangue. Então essas diferentes visões de enquanto tem gente se divertindo, que não liga pra nada, tem alguns que estão dando abrigo pra pessoas, tem alguns que estão buscando abrigo, sabe? É muito interessante ver toda essa dinâmica, como essa cidade que eles construíram é viva. Exato, e como você percebe, como tu falou, como a noite e toda essa atmosfera acarreta na mente dessas pessoas, né? A gente tem momentos lá que a galera tá rindo descontrolado, como se fosse um psicopata, né? Enquanto outros temos uma criança dentro de casa querendo saber o que aconteceu com seus pais, né? Então, você tem muito disso e isso vai te envolvendo e vai dando... É como se você estivesse livre dentro de uma cidade, mas ao mesmo tempo se sentindo oprimido, preso, né? Porque você tem a liberdade de andar, mas você tem uma obrigação, né? E onde você vai, essa obrigação está lá, você matar pessoas. Mas o mais interessante, Gago, é que durante esse processo de caçada, diferente de outros jogos, onde você mata os inimigos e os inimigos caem sem falar nada, ou somente falam de matar aqui, vá pela direita, vá pela... Você percebe que as pessoas, os monstros, eles falam coisas que às vezes levam a sua atenção, né? Tipo, saia daqui, vocês já mataram, matem o maluco, não sei o que. Tipo, você percebe que os monstros ainda são sãos, mesmo durante toda essa loucura. E às vezes você se questiona o seu papel dentro da narração, da narrativa. Você vê, caraca, será que eu realmente tô sendo um cara legal? Será que eu realmente tô fazendo o que é certo, né? Isso, tem um personagem, né, que é um... Você encontra ele parece um alguém sem teto, né, cheio de bandagens, cheio de curativos. Que você pensa, vou dar um abrigo pra essa pessoa, né? Mas ele, na verdade, é um assassino que se transforma numa fera e cria um contraste muito grande com os personagens que você via antes, que eram as pessoas que saíam na rua para caçar os monstros. Eles estavam todos malucos, sabe? Tudo para eles era monstro, eles acusavam você sem evidência nenhuma, eles penduravam monstros em cruzes e colocam fogo. E esse monstro, ele fala com você de uma forma muito clara. Ele fala, né, os caçadores são os verdadeiros monstros. Eles mataram mais do que eu já matei. E isso porque ele é um assassino que se transforma em monstro. Tem essa clareza de mente. E isso é o mais interessante, essa dualidade, né, de toda essa narrativa. Onde você não sabe se as suas ações são realmente boas. Se você só está sendo uma marionete nesse teatro, né, sem fim, que a gente vê nessa noite. Então tem vários desses aspectos que fazem você ficar com a orelha em pé, né? E prestando atenção, e preso nesses detalhes, querendo saber mais, descobrir. Até que então você vai montando esse quebra-cabeça da história dentro da sua cabeça e você vai entendendo o todo, né? Como você falou de se você não sabe se você é apenas uma marionete, né? Tem toda a questão de... Tem seres que se transformam em monstros, que se transformam no lobisomem, mas tem as criaturas que estão ainda invisíveis pro jogador por muito tempo, até mais da metade do jogo, que depois, quando você revela elas, você percebe que elas têm um grande poder de manipulação das pessoas, que elas controlam, elas têm interesses próprios, além do que os jogadores, do que os NPCs estão querendo dentro desse mundo. Exato, então você consegue criar uma atmosfera de dúvida, né? Você nunca sabe se você tá certo, o que que tá acontecendo. E o mais interessante é que tem uma mecânica dentro do próprio jogo que você vai revelando coisas que você não tinha visto antes. Por exemplo, existe um atributo chamado insight, né? Que é, como é que é em português, Gago? Conhecimento? É um chamado de insight, né? É um olhinho que fica lá no topo. E aí, quanto mais você vai tendo insight, o jogo vai ficando cada vez mais difícil, porque você vai conseguindo ver coisas que antes você não compreendia. Por exemplo, você tinha um inimigo que era como se fosse um padre que tem uma bengala e uma lanterna.
E aí ele faz aquela coisa, você enfrentava. Só que a partir de um certo momento, quando você vai atingindo um certo número de insight, né? Você começa a perceber que, tipo, a lanterna dele tem vários olhos. Inimigos começam a aparecer, coisas que você não tinha percebido antes. Então, é como se você fosse ganhando conhecimento sobre tudo o que tá acontecendo. E aí a sua mente vai expandindo e você vai vendo coisas que antes não via. Então, tipo, o jogo meio que começa a virar de cabeça pra baixo, sabe? É discernimento. Que quanto mais tem, mais você conhece do mundo, sobre o que é o mundo real, né? O que está realmente acontecendo que antes você era incapaz de ver. E o mais interessante é que, tipo, você tanto se questiona de que será que isso realmente é o mundo como ele é? Ou será que o meu personagem tá ficando insano? Tá enlouquecendo por conta da caçada, sabe? Sim, eu gosto muito desse atributo, porque ele me lembra uma mecânica do RPG de mesa, né, do Call of Cthulhu, que quando você presencia um acontecimento muito impossível, alguma coisa muito alienígena, você ganha uma habilidade por ter presenciado aquilo. Então você pode ou ficar um pouco mais maluco, sabe? Você começa a ter um abuso de álcool para tentar esquecer, ou você começa a ser um maníaco por pesquisa e tem que investigar tudo que está na sua frente. Nesse jogo, eles pegam essa mesma ideia de que você ganha um insight quando você presencia coisas impossíveis. Sendo que quando o boss aparece, né, que todos são ou uma fera ou uma transformação, você tem uma leve visão desse mundo escondido e ganha um ponto de insight. Eu não sabia dessa mecânica, Gago, do Call of Cthulhu. Bacana, velho. É uma das que acho que mais distingue ele, né, dos outros RPGs, e que foi de certa forma adaptada também no Bloodborne. Você ganhar esse discernimento, que pode ser usado também para comprar itens, né? Assim como o sangue, né? Você ganha o sangue, que do Dark Souls eram as almas. Nesse você tem uma segunda moeda, que é esse discernimento, que deixa os inimigos, quanto mais você tem, deixa os inimigos um pouco mais difíceis, porque eles têm habilidades novas, né? Como você disse, o padre, que antes tinha uma lanterna normal, agora tem uma lanterna com olhos, e essa lanterna te prende. Então deixa um pouco mais difícil, mas você pode gastar isso pro multiplayer, né, que é como você gasta isso para invocar outras pessoas, você gasta isso para equipamentos especiais. Então, tipo, é uma mecânica que te incentiva, caso você queira mais desafio ou também queira ajuda. Então, ela meio que é os dois lados de uma mesma moeda, né? Ajuda como também dificulta. Isso. Às vezes você tá apanhando muito, porque você ganhou muito, muito discernimento. Então, quando você pede ajuda, você gasta esse discernimento. Então, ao mesmo tempo que você está chamando alguém para te ajudar, seu mundo está ficando mais fácil. E, novamente, tudo está amarrado aí, né? É incrível, cara, como ele consegue... A equipe conseguiu transcrever essas nuances da narrativa dentro do jogo em mecânicas, né? Come to the right place. Yharnam is the home of blood ministration. You need only unravel its mystery. But where's an outsider like yourself to begin? Easy, with a bit of Yharnam blood of your own. But first, you'll need a contract. Então, Romulo, a gente tá falando bastante aqui, né, do mundo que
Yharnam, das cidades, das inspirações, mas a gente tem que falar também dos personagens, né? Dos quem dá a vida para esse mundo. Não tem nada mais icônico dos personagens do que os boss, não é mesmo? Chefe em Souls é absurdo, cara. É tipo, é um encontro que você guarda pro resto da vida inteira. E aí, nesses boss, queria que a gente escolhesse aí alguns, né, os mais marcantes pra gente, né? Por exemplo, o meu mais marcante, né, um dos meus favoritos, é o que pra alguns foi o primeiro, que é Father Gascoigne. Beasts all over the shop. You'll be one of them, sooner or later. Que ele é o antigo caçador, fazia parte da igreja, da veste preta. Então ele é o daqueles que caçava outras pessoas também, que buscava qualquer sinal de corrupção, qualquer sinal de transformação nos olhos das pessoas. E aí no final ele se perde para essa sede de sangue e é o seu trabalho caçar ele. E ele tem toda uma história que você vai aprendendo aos poucos, né? Você ainda não consegue conectar certinho quando você encontra, né, a criança na janela. Mas quando você entra na luta, e às vezes até quando você termina a luta, você encaixa todos os pedaços dessa história e revela de que ele tinha uma família, de que ele, durante a busca por sangue dele, ele matou a própria esposa, ele deixou as filhas em casa sozinha, se perguntando onde está o meu pai, onde está a minha mãe. E tem toda essa coisa, uma mecânica dele diferente, de que ele luta com você, começa como se ele fosse um player, porque ele também é um caçador. Mas no fim, depois da segunda metade da luta, ele se transforma naquilo que você e ele juraram caçar, que é um monstro. Cara, e o absurdo é que toda essa a história não só é falada com a luta, como também com a trilha, cara. A trilha sonora do Gascoigne é absurdo, cara. Trilha sonora. Ele é um dos meus boss favoritos, mas a trilha é a minha trilha favorita, sem dúvida. Ela começa bem devagarzinho, né, na apresentação dele, que você vê ele, né, ajoelhado cortando alguém, e ele se vira pra você com aquela presa na boca, aquela respiração quente. Começa a luta com um tema que aos poucos vai acelerando. Quando ele se transforma, o tema dele se transforma junto e vira uma coisa cheia de ruídos. Você percebe que a mente dele, que tinha um leve incômodo, agora é uma gritaria. E a própria mecânica dele tem música envolvendo a luta, né? Exato, que é a caixinha de música. Isso, se você seguir a quest dele, você consegue falar com a filha que tá perguntando onde está meu pai. Ele saiu, eu não sei onde ele foi. Se você encontrá-lo, toque a música dessa caixinha, que ele vai se lembrar da gente. Durante a luta, se você usa esse item, essa caixinha de música, por um breve momento ele fica confuso, ele fica como se ele tivesse com dor. Se tivesse uma luta interna nele, que é o humano que ainda existe lutando com esse monstro que tá tentando dominar ele por completo. E aí, uma das melhores lutas pra mim. Né? Interessante é que como eu acho que ele foi pensado pra parecer com o Dr. Hyde, né? E a besta, né? O monstro. Que é essa dualidade dentro do homem, né? Tipo, ele, a agressividade como também o lado dele da transformação, né? Isso, essa coisa de que ele parece com você, mas não é, né? Fala muito do próprio jogo, né, em si. Tipo, nem tudo é o que parece ser, né? A cidade, ela vai te enganar, as pessoas vão te enganar. O que parece ser nunca é verdade, sabe? Sempre bate muito nessa temática. Isso, e ele funciona muito bem como, né, pra algumas pessoas foi o primeiro boss, pra algumas o segundo, mas ele tá aí dentro desse começo de jogo, te mostrando como que vai ser daqui pra frente. E olha que talvez tenha sido até o último boss pra muita gente, porque se você for ver a taxa de achievement, a partir dele diminui
o nível de pessoas que conseguem os troféus, porque o pessoal desiste. Mas aí é, até eu tive que lutar muito com ele na primeira vez, mano. Pra quando você não tá acostumado com as mecânicas, mano, ele é um cara muito difícil. É como se fosse o jogo dizendo assim, bem-vindo, viu? Isso é o que a gente vai servir daqui pra frente. Esse é o boss número 1, esse é o fácil. Já o meu, Gago, eu tenho um aqui que pra muita gente foi um encontro, um pesadelo, porque ele é um boss muito agressivo, que é a Fera Sedenta de Sangue, ou também BSB, ou Bloodstarved Beast, né? Ele é um boss completamente opcional, você pode passar ali e nunca nem ver ele, né? Se bem que tem uma mecânica atrelada a ele que torna ele quase que obrigatório, por conta de que se você matar ele ou a Cleric Beast, você consegue ativar uma porta, né, que antes não tinha acesso. Então, não, ele ou a Vicara Amélia. Então, tipo, meio que torna ele quase que semi-obrigatório, mas você pode fazer de outras formas, então... Meio que ele é opcional, mas é uma das lutas mais agressivas que o jogo vai te apresentar junto com o Gascoigne. Eu acho que até, tipo assim, eu acho que o Gascoigne é mais agressivo pelo quesito de variação de ataques. Mas a Bloodstarved, tipo, ela é agressiva por ser agressiva. A forma como o boss se comporta, a movimentação dele nas lutas, como você tem que ficar sempre junto para tentar esquivar o máximo possível, ir para cima, dar parry, você começa a entender mais a movimentação de todos os monstros, né, assim, um quesito geral. Se você passou pelo Gascoigne, agora você vai aperfeiçoar o que você aprendeu, sabe? E ele ainda tem uma mecânica, né, que você falou, que você tem que ficar junto, porque como fera, essa luta é meio imprevisível. Ele se joga em você com toda a agressividade, e aí você acha que tá seguro porque esquivou, e agora você tá nas costas, mas a qualquer momento essa fera vira, te dá um arranhão. E tem a mecânica também que ele apresenta o que é status pro jogador, né? Exato. Que a partir ali de uma etapa da luta, ela... solta uma chuva de sangue, né, vindo dela envenenado. Então, independente se ela te bater ou não, tu vai ficar envenenado, entendeu? Então você tem que saber utilizar antídoto, conseguir de alguma forma neutralizar ela. Tem formas de você conseguir fazer a luta dela ficar extremamente fácil depois que você pega o jeito, mas o primeiro encontro, os primeiros encontros, né, até você conseguir entender ela, é frenético. É uma luta que se você respirar, você morre. E essa mecânica que você disse que deixa a luta mais fácil, né? É meio que a introdução dos itens, né? Junto a cura de status. Tem esse outro item aí que eu não vou estragar o jogo de ninguém aqui. Quem não conhece, vamos jogar aí numa live futura. Mas eu só aprendi essa mecânica porque eu vi você jogando. Muito louco, né, cara? Tipo assim, uma pessoa pode ter uma experiência completamente diferente da outra, né, velho? Sim, e depois que eu aprendi essa técnica, eu fui usar ela em outros boss, né? Porque comecei a prestar mais atenção nos itens, o que eles fazem, e ver que tem lutas que, na primeira vez, parece quase impossível. Uma tortura. Mas quando você entende as mecânicas por trás de cada boss, fica muito mais manejável, né? A trilha da Bloodstarved, ela é boa, só que não é tão marcante a ponto de você ficar, caralho, velho, que trilha, né? Mas ainda assim é uma trilha que acrescenta pra luta, né? Deixa você mais nervoso ainda, porque tem uns violinos lá, tipo meio que fazendo ditar o ritmo da própria luta, sabe? Sim, a luta dela, a música, me lembra um pouco como se ela estivesse te farejando, que eu achei interessante, né? É como se a música contasse o que a besta não fala, sabe? Isso, como se ela tivesse... Você tá lutando com ela, seu coração tá acelerando e ela tá ouvindo isso, tá caçando você, né? Afinal, é Bloodstarved Beast. A desgraça da fera é absurda. Agora, nessa temática, né, dos bosses que me marcaram, um que eu achei também muito impressionante, a luta, muito divertida, e toda a temática dela, pra mim, me agradou muito, foi Lady Maria da Torre do Relógio. Should be left well alone.
ela é outra caçadora, né? Só que dessa vez é a mais uma antiga caçadora que dentro do jogo base, ela teoricamente morreu, né? Mas você encontra ela na DLC, né? No pesadelo do caçador. Durante o jogo base a gente está no sonho. Ela está no pesadelo do caçador, onde os antigos caçadores que morreram ou que desapareceram, eles estão presos lá para sempre. E ela te apresenta como a guardiã do que está realmente por vir na DLC. O Gascone te protegia do jogo base, ela tá te impedindo de avançar na DLC. E tem uma luta que é extremamente agressiva. E eu adorei essa luta. Ela, tipo, ela te coloca pra enfrentar mais um caçador, né? Tipo, na questão de boss, né? De meio que um humano enfrentando, você enfrentando um humano. Mas ela tem ataques que quebram muito teu ritmo, sabe? Tem a velocidade, tem ataques que ela é absurda, ela encurta distância num nível muito rápido, questão de segundos ela chega assim em cima de você, e se você não estiver prestando atenção na movimentação dela, te pega e te mata muito fácil, como também ela faz ataques que demoram um pouquinho mais para poder te deixar na ansiedade de errar a passada ou o parry, né? Então tem muito disso, e no decorrer da luta vai avançando e vai, tipo, os golpes vão ficando cada vez mais mortais, sabe? Sim, depois de um tempo, né, porque o Gascone você enfrenta, ele é um caçador em decadência já. Ele meio que tá perdendo a mente e se tornando monstro, tá tendo essa luta interna. Mas a Lady Maria, ela tá em plena consciência, ela tá com todo o potencial dela disponível, focado em você. E o interessante é que ela vai usar qualquer recurso à disposição dela pra te impedir. Inclusive, quando chega na segunda metade, né, da luta dela, quando ela mesma se esfaqueia pra fortalecer as armas, que antes eram duas espadas, né, que ela lutava, e agora não só ela tá mais rápida, como o alcance dos golpes dela ficou muito maior. Tem um rastro de fogo que vem seguindo cada golpe. É tipo, o legal é que faz sentido pra lore do jogo, depois que você vai descobrir um pouco mais de quem ela é, de como foi o desenvolvimento dela, por que ela faz esses movimentos, mas pra gameplay, cara, é um show, sabe? Assim, você olha aquilo ali e a música, como a música segue essa evolução dela na luta, né? E aí vem aqueles golpes com fogo, sangue, nossa, é uma loucura. Você falou, né, a própria música dela soa meio agressivo também, né, acompanha a velocidade dela. E aí quando você derrota ela, você se depara com o que realmente está por trás, na verdade, dentro desse pesadelo. Que, meu amigo, é a boss fight mais difícil. Mas aí, tratando ainda, né, da DLC... Escolhi uma boss fight que, pra mim, foi uma das melhores boss fights do jogo. Não só porque, tipo, não é porque ela seja mais difícil ou porque ela seja a mais bonita, mas é todo um contexto dentro dela, né? Que é a do Ludwig. Esse boss, meu amigo, desde trilha, a visual do boss, a luta em si, referências, revelações, nossa, essa boss fight tem tudo, velho. Essa boss fight, ela foi muito bem feita. Cada momento dela foi impressionante. Até o ambiente onde você luta com ele,
faz total sentido pra, sabe, pra essa criatura que Ludwig se tornou. Cara, é tipo, você entra num local onde tem uma pilha de mortos, né? E aí tem alguém, um único ali que tá quase, tipo, sem pele, sem nada, coberto de sangue, falando: corra, nos proteja, nos ajude, Ludwig a fera. E aquele que era um cavaleiro dos caçadores, um símbolo, né, dos caçadores, que era como se fosse o bastião da igreja, o braço da igreja na caçada, você vê ele se tornando uma besta grotesca que, meu amigo, ali tem muita fobia, viu, de muita gente junto. Ali tem fobia até pra quem não tinha fobia antes, mano. O mais legal, Gago, dessa luta é que, você tem a luta inicial, né, que talvez seja a parte mais difícil da luta, que pra mim, eu acho a mais difícil, porque ele é totalmente desgovernado. Ele bate, ele corre pra cima de você, se pegar, ele praticamente ele mata com um golpe. Ele tem coice, ele tem vários ataques, tipo, vai pro teto, cai pra cima de você, tem garrada. Ele é muito rápido, muito imprevisível, né, agressivo demais. Justamente simbolizando essa, como ele se perdeu no caminho de quem ele era, né, para os outros. Ele se tornou uma besta. Só que aí, você chega na metade da luta e vem uma das cutscenes mais louca, mais absurda que você pode ter num jogo. Quando ele conversa com a própria espada, né? Espada que era o símbolo dele, né? Exato, é tipo, é como se ele tivesse recobrando a consciência. Ele tava perdido em meio a toda essa bestialidade. E aí ele para e volta a si. E aí, meu amigo, mano, tudo dessa cena é foda. Porque ele para, ele puxa a espada. E quando ele vê a espada, é somente a Moonlight Sword. Que ela tá presente em todos os jogos da série Souls. Eu não sei do Sekiro, mas de todos da série Souls, a Moonlight Greatsword tá lá. E além de ser um callback pra todos os jogos da franquia Souls, você ainda tem um momento em que a trilha, mano, a trilha sonora desse chefe é absurda. A forma como você começa a luta como se fosse sem, é tipo como confusa, ela é agressiva, ela é rápida, ela tem esse aspecto bestial. E aí quando ele passa por esse momento onde ele vai vendo a espada e conversando com ela, vem o couro por trás, como se fosse saindo aquela criatura bestial, mas entra logo o homem da igreja, né, o coral da igreja lá tocando. E aí ele empunha a espada e aí, mano, a música começa a descer numa velocidade, tipo assim, numa grandiosidade tão absurda. E você tem, ele muda completamente o moveset. Ele se torna um cavaleiro, tanto que o nome dele muda. Que em vez de o Ludwig o Amaldiçoado, Ludwig, o cavaleiro da lua. Mano, você fica louco, velho. A música descendo, o nome do boss mudando, ele completamente diferente. É muito foda. You were at my side all along. My true mentor. My guiding moonlight. Thank you.
Eu tenho que dizer que eu só dei a verdadeira apreciação, o verdadeiro valor pra essa luta quando eu entendi essa parte. Que eu já tinha visto, né? Eu já tinha visto Bloodborne antes de ter um PS4. Então eu já sabia o que acontecia. Mas quando eu lutei com ele, quando eu presenciei a luta, essa luta, o meu personagem, que tinha um leve roleplay, mano, meu personagem mudou a visão dele do mundo e falou: mano, agora eu quero essa arma pra mim. É muito foda, velho. Cara, no momento que a luta começa, infelizmente ele fica um pouco mais fácil, né? Os ataques dele são um pouco mais previsíveis. Mas, pra mim, o que vende essa boss fight, tipo assim, são movimentos mais devagares. Ele usa mais a espada, né? Com toda a golpes de ar e tudo mais. Tem como você fazer esquivar facilmente. Mas o contexto dessa boss fight, a música, a história, tudo envolto dela, mano, é tipo, é absurdo. A primeira metade é uma das boss fights mais difíceis que você pode encontrar. Mas a segunda metade é só lore, sentimento e apreciação de quão bem feita pode ser uma DLC, sabe? Que ele não é só a luta, sabe? Ele não é só o desafio. Ele também tá contando a história que você ouvia no jogo base, de que existia esse grande guerreiro que inspirava todos os caçadores. Ele era o ápice, sabe? Ele tinha a arma que era vista pelas criaturas, e as criaturas tinham medo dela. E aí vem esse monstro, sabe? Meio homem, meio cavalo. E você fala, esse grande guerreiro se tornou isso, sabe? Essa criatura que nem fala. Até essa segunda parte, ele nem fala. Só nessa segunda parte que ele começa a voltar a ser a memória do grande cavaleiro que ele foi. Tipo, pra mim, é um dos momentos mais marcantes da minha vida como jogador, cara. Essa boss fight ficou gravada na minha mente. Tipo, não tem como. A transição da música, tudo, tá gravado. É tipo, eu acho que a From Software vai demorar muito pra acertar tanto quanto ela acertou com essa boss fight, velho. E uma coisa que eu tenho que falar na trilha dele, que eu comecei também a apreciar muito depois que eu vi uma análise da trilha. Ela é construída em um ritmo de valsa. E o personagem é Ludwig, que tem a Moonlight Sword, que tá lutando com você. Começa numa coisa meio disforme, mas depois fica uma valsa bem coerente, né? E o nome dele tem o mesmo nome de um outro Ludwig, que chama Ludwig van Beethoven, que escreveu a Moonlight Sonata. Exatamente. Que também é uma valsa. Exato. Então essa inspiração foi muito na mosca, mano. Tipo, sabe? Ele acertou em tudo, sabe? Como esse, e é só um nome, né? Mas como esse nome amarra tudo, desde a inspiração, tanto do personagem, como a inspiração pra música, como a inspiração pra luta. Cara, é muito lindo. É muito incrível como essa boss fight foi feita. Quer saber uma boss fight que me marcou mesmo? Diga lá. Essa boss fight, eu não teria passado sem sua ajuda. Foi? Porque tinha um golpe que eu não sabia como funcionava, e que você me explicou também, que é a luta contra Martyrologarius. Aquela boss fight é pancado, velho. Cara, aquela luta, mano, foi pra mim uma das mais difíceis do jogo. Eu acho que é uma das mais difíceis pra muita gente. Porque o cara é extremamente agressivo, tem um alcance absurdo. O terreno que você luta, ele é desnivelado. E ele tem um golpe que eu não sabia como funcionava por muito tempo, mano. Que ele enfinca uma espada no chão e começa a chover espada em você.
Aquele golpe é absurdo, velho. Se você não parar ele, é difícil demais. Ele dá muito dano. E aí eu joguei, sei lá, umas 50 vezes contra ele. E eu não sabia que dava pra parar esse golpe. Então o cara colocava a chuva de espadas. E eu ficava escondido atrás daquele telhadinho. Tinha que lutar com ele atrás daqueles 2 centímetros de espaço, mano. Que bloqueava as espadas. E pra mim, nossa, essa luta, essa eu não vou esquecer nunca. Ela é muito boa. E o pior, cara, é que ela é totalmente opcional, velho. Totalmente opcional porque você não tem um orgulho pra defender, né? Porque eu via, eu fui desafiado, acho que por você e por mais alguém, a encontrar o lugar. Depois que eu fui desafiado a encontrar o lugar, falar, você não vai passar do boss, você não vai chegar no boss final. Você não vai passar dele, você não vai fazer a quest que tem aí. Ah, não vou fazer a quest que tem aí? Beleza, então. Deixa eu só... Eu quase matei ele 3 vezes, tomando uma chuva de espadas. Só que lutar em 2 centímetros atrás do murinho, mano, é muito tenso. Mas aí você me ensinou, ó, você tem como destruir a espada que ele enfinca no chão e aquele golpe para. E mesmo eu não sabia disso. Deixa eu tentar mais uma vez. Matei ele. Easy. Cara, mano, mas toda a região dele, mano, eu achei excelente. Todo o tema dele. Porque ele é o boss do bem, sabe? Porque ele tá lá, você ouve uma lenda dele também, assim como você ouviu a lenda do Ludwig, Você ouve a lenda do Logarius, né, que era o grande caçador, que caçava tudo aquilo que era impuro, e foi até o castelo de Kenhurst pra matar a maior das impurezas que existe no mundo, que são os Sangvis. Aí você chega lá e o cara tá congelado no telhado, sabe? Também impedindo sua passagem, que nem a Lady Maria fazia. Mas você entende que ele tá lá porque ele descobriu que não tem como ganhar do Sangvis. Então ele trancou os caras e vai matar quem tentar passar dele. Então ele é o boss do bem. E aí você vai lá e mata ele. Vai lá e mata ele. E desbloqueia o Covenant de dar PVP nos outros caras. E o legal é a temática de sangue, né, cara? É absurdo aquilo aí. Tem uma temática meio vampiro, né? Meio aqueles castelos antigos com, sabe, que os fantasmas ficam no quadro te observando, que o reflexo tem vida, né? As gárgulas ganham vida. E no final, né, esse grande mal, né, dos Sangvis, lembra muito os vampiros, né? Exato. Lembra muito o Vampiro à Máscara, não sei porquê, velho, essa parte. Que é por causa de ser esse grupo, né, esse... Não um único vampiro sozinho. Tem um grupo, né? Uma clã desses Sangvis que caçam outros caçadores pelo sangue especial deles. Então toda a temática dessa região com esse cara que ele percebeu que não tinha como ganhar. Então ele só escondeu tudo, né? Tentou... E de novo, como tudo tá amarrado. É uma região opcional que é muito difícil de chegar lá. Precisa dar um backtrack, uma região opcional. Passa por 2 gigantes, te matam em um tapa. Um monte daquelas minhoquinhas que ficam te dando DPS, que você morre também muito fácil. Pra conseguir o acesso pra esse lugar. Sendo que a ideia é que esse boss tentou dificultar ao máximo o acesso a esse lugar. Tudo, de novo, amarradinho, certinho da região. É, realmente ela é um... E ela é uma das timelines mais bacanas de você seguir, porque tem um personagem que ele é muito atrelado, né? Ao Martyr e a caça do Sangvis. E você vê como esse personagem ele vai demonstrando quem ele realmente é e a loucura dele, né? Sim, o Alfred, né? O Alfred, cara, ele chega no final ali, tipo, e tem uma arma que você só consegue pegar se você fizer essa questline, né, dele. Sim, mas é aquele personagem que ele se apresenta como o escoteiro, né, o menino de ouro da igreja. É o cara que não pode fazer mal pra ninguém. Tá lá exclusivamente pra impedir que o mal seja feito. Você encontra com ele e fala, não, os caçadores, nós devemos nos ajudar. Toma aqui um papel de fogo que vai facilitar o seu jogo. Aí você termina a questline dele, mano, quando ele chega nesse Sangvis, e o cara tá grunindo, sabe, mutilando a rainha, né, do esse último personagem, esse último vampiro que existe. Ele tá mutilando ela como se fosse um animal. É uma quest muito, muito interessante de fazer. É muito louco pra você ver como essa temática do jogo de ensandecimento, de loucura, né? De até onde uma pessoa vai, ela é em várias outras etapas do jogo, em vários outros personagens. Agora, falando em boss que foram difíceis,
mas que também marcaram bastante. Tenho o meu, que é, pra mim, ele é o meu favorito, porque por motivos de trilha, de visual e de história, que é o Germa, o primeiro caçador. Dear, oh dear, what was it? The hunt, the blood, or the horrible dream? Oh, it doesn't matter. It always comes down to the hunter's helper to clean up after these sorts of messes. Tonight, Germann joins the hunt. Meu amigo, essa boss fight, cara, ela me tem tantas vibes de Metal Gear 3, velho, num nível absurdo. Você luta contra um cara que tava ali o tempo todo com você, tipo, um velhinho que tá ali lhe ajudando, falando as dicas pra onde é, como é que você tem que fazer, o que, é que você pode fazer, e tava ali, você via ele com, de algumas vezes, quando você voltava pra o sonho do caçador, e tava ele sentado numa cadeira, tendo sonhos, pesadelos. Você via ele se lamentando. Você percebia que era um personagem abatido, né? Que tava vivendo uma vida só continuando, né? Ele é o guia, seu guia dentro do sonho do caçador, né? Ele era aquele que tava passando todos os conhecimentos e te ajudando e te guiando. E ao final de toda a jornada, você tem as duas escolhas, né? De dar a sua vida para que possa terminar os seus deveres como na caçada, e também recusar a dar a vida. E aí, nesse momento, quando você recusa, o German fala: o que aconteceu? Foi a caçada? Foi o sangue? A loucura? E aí ele se levanta, ele que nunca tinha se levantado em nenhum momento do jogo, você vê ele numa cadeira de rodas, ele fala: hoje, German se junta à caçada. E ele puxa o quê? Somente a arma que significa... É uma das armas mais fodas pra mim. E que faz total sentido. Que é uma foice. Ele é o ceifador. Mano, aí começa a luta num campo florido. Embaixo de uma árvore linda. Com uma lua vermelha ao fundo. E uma trilha calma. Bem melancólica. E aí você começa a lutar contra ele. E a luta, ele é um caçador. E você percebe que ele vem mancando. Só que quando você menos espera, ele voa pra cima de você com uma velocidade absurda, dando danos absurdos também. É muito louca essa luta. Sim, e eu tenho, né, um leve favoritismo por personagens velhos, né, ou parece que tem alguma, sabe, que perdeu um braço, que tem alguma cicatriz. Então, quando vem o cara que tava numa cadeira de rodas o jogo inteiro, e ele fala: então, vou ter que resolver eu, ele levanta. Nossa, aí arrepiou, mano. Que luta excelente. Ela é muito linda, cara. Ela me lembra muito a luta do Snake contra a Big Boss, velho, naquele campo florido. Sim, aquele campo de flores brancas, né? Isso. O que eu gosto dessa luta é que durante todo o jogo você viu outros caçadores que eles buscaram, eles tinham uma sede por algo a mais. E essa luta, ela só acontece quando você mostra que tem um desejo por algo a mais. Então você se tornou o caçador que, vamos dizer, caiu, foi, sucumbiu para sua sede de sangue. E aí quando a trilha, quando começa tudo, né, tipo a luta... E você vê que o German, ele se decepciona. Você percebe a decepção na voz dele quando ele fala. E ele começa a lutar e você vai... Uma luta muito intensa, porque todas as lutas do jogo, quando se tratam de personagens que são caçadores, sempre são lutas extremamente intensas.
Elas são muito rápidas, bate e volta, você bate, tem que bater de volta pra recuperar HP. Você esquiva ataques muito rápidos, precisão. E aí chega um momento onde ele vira pra lua e faz como se fosse pegando a energia dela. E aí ele como se ganhasse novas forças. E ele fica quase que invulnerável a muitos ataques que poderiam meio que dar um flint, né? Que desequilibrar ele ou interromper as ações dele. E ele fica imune. E aí a música volta, entra com um coral de fundo que, meu amigo, eu me arrepiei todo na primeira vez que eu tava jogando. Eu tava aqui e comecei a me arrepiar, tipo, cara, o que que tá acontecendo nessa luta, velho? E aí a luta vai de 0 a 100, assim, em segundos. Sim, a luta que tava meio que fácil, né, meio que previsível, muda completamente, né, que nem a Lady Maria, né, que os dois, né, eles eram da mesma época, né, os primeiros caçadores, que tinham técnicas únicas deles que foram perdidas no tempo, e ele vem e ganha uma força pra continuar lutando, porque tanto você quanto ele tem algo mais que estão buscando, né? Tem uma temática excelente. Mas no fim disso tudo, cara, tem um chefe que aparece, caso você faça uma questline aí bem específica. Exatamente, o chefe que eu, né, porque eu já conheci o jogo, eu fiz questão de encontrá-lo, que é a nossa amiga da lua, né? Summon Presence, ou também chamado de Flora. Que é um boss que aparece logo ao final, né, da luta contra o German. Caso você tenha feito a questline de conseguir 3 cordões umbilicais e consumir, se você não tivesse feito, o que que aconteceria? Ela te apareceria, te envolveria nos braços e você se tornaria o novo mentor dos caçadores, você tomaria o lugar do German. Caso você tenha conseguido os 3 cordões, ela percebe que você ascendeu a um nível acima de um caçador. Porque ela, a Flora, a Moon Presence, ela é um dos grandes, um dos antigos. E ela percebe que você está se tornando um deles. E aí ela vai tentar lhe abater. Uma luta que logo na sequência, né? Você não pode se preparar para ela. Acabou de enfrentar o German, você vai direto numa segunda boss fight, que também não é fácil. E aí é uma luta que, em si, não é muito diferente da de alguns bosses que você tem que quebrar membros, destroçar membros, né? Mas a Moon Presence tem uma mecânica que te faz ficar com 1 de HP e você tem que correr pra cima dela com todas as forças pra poder bater o máximo, porque ela fica num estado ali, tipo, regenerando as forças. Aí você consegue recuperar boa parte da vida, mas é uma luta que tem alguns truques, né? Você pode não poder se curar, que ela usa o sangue dela pra poder você não conseguir se curar. Então tem várias cascas de bananas ali dentro pra você conseguir se ferrar. E falando em lutas intensas, em extraterrestres, né? Temos também a luta final da DLC, que... essa, eu acho que pra todo mundo é a mais difícil, que é o Orphan de Kos, ou como alguns chamariam, Cosmo.
Cara, essa luta, ela é a mais intensa e a mais justa de todas, por incrível que pareça. Sim, porque ela pune absurdamente qualquer erro que você faz. Mas ela tem janelas claras de ação. Você consegue usar todas as suas ferramentas, você consegue dar parry, você consegue dar flinch. Nada é tirado de você pra essa luta, né? Diferente de alguns outros boss que são imunes a algumas mecânicas. Ela é só uma luta extremamente rápida que você tem que conhecer muito bem. Exatamente, cara. Eu percebo muito que, além de ser agressivo, ele tem várias etapas, e principalmente a etapa final é que é quando o carro vai a 220 km por hora, assim, fácil. Que você tem uma movimentação errática, você tem uma velocidade aumentada, você tem golpes que acontecem na arena que você tem que esquivar, coisas que você não tá vendo no seu campo de visão. Sim. Como se fosse um alienígena, parece um humanoide, sabe? Ele que acabou de nascer, só que ele parece uma pessoa muito velha, muito magra. E ele fica carregando na mão o que seria a placenta, que endureceu, ele usa aquilo como arma, ainda conectado a ele, ainda conectado com esse cordão umbilical. E você luta com ele, ó. Uma velocidade, num luar com a lua cheia de buracos, como se tivesse alguma coisa cobrindo a lua. E começa a entrada pra você chegar nele. Tem um monte de alienígenas que parecem umas sereias, ficam cantando, que não fazem nada, são inofensivos, mas estão lá pra te receber, né? Esperando esse nascimento desse boss e receber você que tá tentando derrotar ele. E chega num momento onde ele tem um desespero tão grande, porque ele é uma criatura recém-nascida e grita constantemente, como se fosse um choro, e ataca sem uma lógica clara. E é tão bem feito, tão bem construída essa ideia, e tão punitivo para quem tá jogando contra. Não tem como você achar essa luta fácil, não tem como passar ela na primeira vez direto. O que o jogo te pede é perfeição de inputs num nível absurdo. Você tem que saber onde entrar, tem que saber onde sair, você tem que saber os pontos fracos, o raio de ação dos ataques, você tem que saber o ritmo. Tem um ritmo muito frenético, mas que você pode conseguir entender e atacar nesses intervalos. Você tem que saber sobre falhas na defesa, você tem que saber utilizar itens para poder maximizar dano. Cara, é absurdo. Saber um momento, quais golpes você pode dar parry ou não, que isso acho que é a coisa mais importante nessa luta, que é conseguir tirar o golpe dele, conseguir interromper o golpe dele, para você não precisar ficar desviando sem parar. Uma vez que ele pega movimento, mano, ele não para. E ele te pune muito por causa disso. E nesse boss, no Orphan de Cosmo, ele tem, que eu não vou chamar de pior nem de melhor recompensa da luta, mas com certeza é a mais única das armas entre todos os boss que você ganha, que é o Parasita, que aparentemente é uma arma completamente inútil. Você fica sem arma equipada quando você usa ele, mas quando você comba com uma runa específica, você ganha a forma final do caçador, que é o brócoli. Esse brócoli era o meu objetivo final no meu personagem, no meu roleplay. Começou querendo entender o que era o sangue, viu o poder dos alienígenas, quis o poder dos alienígenas e se tornou um alienígena. Primeiro derrotando o Orpho, virando o brócoli, por último derrotando a Moon Presence e virando a Lula. Tipo, você tem todo um ciclo de história, né, dentro do próprio jogo, assim, do meta do jogo. Tinha todo um roleplay acontecendo ali. Antes eu queria fazer uma menção honrosa. Ah, fique à vontade. Estamos falando dos boss que mais gostamos, né, das trilhas sonoras mais bem produzidas, de como tudo é muito bem amarrado no jogo. E eu queria dar menção honrosa a um personagem que com certeza todo mundo sente alguma coisa por ele. Eu acho que todo mundo, muita gente com certeza sente a mesma coisa que eu, que é o nosso amigo Mikolash. Ah, Cos. Some say Cosmo. Do you hear our prayers? No, we shall not abandon the dream. No one can catch us. No one can stop us now.
a boss fight mais única do jogo, podemos dizer assim? É, você corre muito, né, nessa boss fight? Sim, que ele cria não uma arena onde vocês lutam um contra um, mas ele cria um labirinto, né? Ele é, eu acho, o hóspede do sonho, né? Então ele cria como se fosse o próprio sonho dele, que é um labirinto, e luta contra ele é você ficar correndo atrás dele, nos corredores, fica girando em círculo. É um negócio que irrita. E aí quando você chega pra finalmente enfrentar ele na região final, ele usa a magia dele de Ebrietas e te dá hit kill. E você tem que resetar a luta inteira. Uma das magias mais roubadas, mas de Bloodborne. Quando é usado por boss, né? Porque quando é por ela, gente... Porque esse meu personagem que eu comentei, build arcana, que o final, a última arma do parasita é arcana. Então, claro que eu quero essa magia também, né? Não, você não pega nele. Pega numa região opcional. E aí eu fiz essa região opcional pra usar essa magia contra ele. Que ele usou essa magia em mim. E aí ele me dava hit kill. E eu não tinha bala suficiente pra tirar metade da vida dele com essa magia. A magia, pra quem tá fazendo build arcana, pega o mini Tônitrus, que fica dando um choquinho em linha reta, e a magia de King Hurst, a luva de King Hurst, que sai uns fantasmas de você. Essas são as magias que você quer usar, né? Muita luz, pouco dano. Mas quando é contra a gente, ele esmaga. Quando é contra a gente, quando vem o cara no... em Bergenworth, aquele caçador no topo, quando vem Mikolash, os caras da hit kill, eu fiquei metade do jogo falando, meu Deus, eu quero essa magia, ela é muito boa. Você pega essa magia, ela é decepcionante. Uma porcaria. Lança 20 mísseis pra acertar 2. É a história do ódio, né? Isso, história do ódio. E ainda mais porque ele fez eu resetar aquela boss fight, mano, umas 6 vezes. Nossa, mãe. Ficar andando em círculo atrás dele, mano. E ele nem era forte, mano. E só tinha essa porra OP aí. Porque não tinha como interromper esse spell dele. É só deixar minha menção honrosa aqui. Lawrence, the end is not far away now. E esse negócio do órfão, né? Ele entra muito com todos os mitos que a gente tem dentro do jogo, né? E um deles é a questão do sonho, né? Em que o sonho é meio que uma energia, né? Um ambiente onde os caçadores recuam quando eles são derrotados em batalha, né? E meio que dá uma vida eterna pra eles. Tanto que o German, que é o hóspede do sonho, ele é o primeiro caçador, mas ele ainda tá lá. Ele teria o quê? Uns 200 anos, coisa desse tipo. Ou seja, ele, toda a vida que ele fracassava, ele voltava, e no fim ele ficou preso, né, àquela realidade. Preso dentro do sonho, preso dentro do próprio desejo dele, né? E dentro desse sonho tem uma personagem que talvez seja ou a mais odiada ou a mais benquista do jogo, que é a boneca, né? Boneca que, aliás, tem o visual dela inspirado na Lady Maria. E eu acho ela ok. A comunidade de speedrun meio que criou um meme dizendo que ela é má. E por isso que eles têm que matar. Porque no speedrun, pra falar com ela, demora demais. Então é mais fácil você matar a boneca pra poder upar. Porque ela não tem nenhum Berserk Sick Last, né, mano? Então, esse leve intervalo das falas tem que ser extinguido. E aí, Gago? Gostou desse cast aí? É interessante, hein, mudar o ritmo, né? É, normalmente a gente só fala de Monster Hunter, né? Mas não saiu da temática, né? Caçadores ainda existem, né? Caçadores tem que caçar. Quer falar alguma coisa para os nossos queridos ouvintes? Vou repetir as palavras de Aileen, né? Mantenham-se em caçando monstros. Deixem a caça de caçadores comigo. Eita, porra! Então é isso, pessoas. Caso tenham gostado desse podcast, deixa aquele like bacana, isso ajuda bastante. Se inscreva no YouTube. E nos vemos na próxima edição. Quem sabe pode ser ainda em Monster Hunter, ou quem sabe seja uma edição especial, não é mesmo?
Então é isso, pessoas. Muitíssimo obrigado a todos vocês que chegaram e temam ao sangue antigo. Good Hunter, you've done now. I will show you mercy. You will die, forget the dream, and awake under the morning sun. You will be freed from this terrible hunter's dream.